Teste de som. Teste de som 2. Teste. Testando. 1, 2, 3. Dá pra abrir. Já dá agora. Dá, pode. Mas a. Mas esse projeto. Não faz nada. Pô, então sempre você não tem.
Estamos buscando resolver os problemas. Né? Vai dar transparência, isso é ótimo. Ótimo. Não, cada um, né? Não, mas tem que... A gente já sabe, já sabe que ficar. Vai dar. Tá bom. Deixa eu tomar o pau, pai. Não vou ser assustado por causa disso. Pô, mas não vem lá. O Pikachu tá desconfiando mais. O dia tá com o bicho, né? Facebook me dá a notada aqui. Eu posso. Facebook, o YouTube vai passar uma sessão. Essa sessão ainda não está alocada em nada. Depois que não vai alocar a informação. Bom dia a todos. Peço à secretária que proceda à chamada nominal para verificação de quórum. Sessão plenária do dia 14 de agosto. Daiane Gonçalves, presente. Delmar Nunes. Presente. Fabiano Pires. Francisco Alexandre Morfan. Presente. Gelson Antunes. Presente. João Francisco Moraes Cardoso. Presente. Jorge Vidal Amaral. Juliano Soares. Presente. Rogério Guedes Munhoz. Presente. Abrindo o quórum regimental, dou por aberta a sessão ordinária dia 14 de agosto de 2018, quando são 11 horas e 7 minutos. Convido a todos para que de pé ouçamos um versículo bíblico. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, o que é, o que era e o que há de vir, o Todo-Poderoso. Apocalipse, capítulo 1, versículo 8. Amém. Leitura das correspondências. Peço à secretária que proceda à leitura. Ofício 109, de 13 de agosto de 2018. Excelentíssimo senhor Gelson Antunes, presidente da Câmara de Vereadores de Eldorado Sul. O prefeito municipal, no uso das atribuições legais, envia para apreciação dos nobres edis os projetos de lei abaixo arrolados, tendo em vista de interesse público de tais proposições. Projeto de lei de número 110, 111 e 112. Nos colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos, atenciosamente, Hernani de Freitas Gonçalves, prefeito municipal. Senhor presidente, registrar minha presença. Está registrado o vereador Vidal. Também aproveitando, registrando a presença do vereador Fabiano Pires. Ofício 108 da Procuradoria. Do dia 8 de agosto. Senhor presidente, ao cumprimentá-lo, vimos através deste apresentar cópia do requerimento e manifestações constantes no expediente administrativo de número 144.651/2018, referente a pedido de substituição de garantia de hipoteca legal por seguro garantia para a conclusão das obras do loteamento Centro Novo apresentado pela empresa Hélio Inter Urbanização Limitada. A Lei Municipal nº 3.574, de 15 de outubro de 2011, determina a prévia comunicação ao Legislativo para acompanhar os procedimentos administrativos de liberação de hipoteca, para fins de conhecimento, acompanhamento e manifestação, se entender necessário. Colocamos-nos à disposição para qualquer necessidade de esclarecimento ou complementação de informações. Cordiais saudações, Maria Ângela Junqueira dos Santos, Procuradora-Geral de Eldorado do Sul. Excelentíssimo presidente, ofício de número 177 de 2018, do Sindiago. Na oportunidade em que vimos nos dirigir a esta Casa Legislativa com o intuito de informá-los respeitosamente que na Assembleia Geral do dia 13 de julho de 2018, promovida pelo Sindiago RS, foi aprovado o envio da presente carta de alerta a ser encaminhada aos 497 legislativos municipais do Estado do Rio Grande do Sul. A promulgação da medida provisória número 844, de 6 de julho de 2018, pelo senhor Michel Temer, retira os poderes dos municípios, quando concedentes dos serviços de saneamento básico, e acaba totalmente com a autoridade do Poder Legislativo Municipal, transformando-o em mero espectador dos processos, quando transfere a responsabilidade das decisões para atos exclusivos do Poder Executivo. A exemplo do disposto no artigo 5º da medida provisória número 844 de 2018, onde altera o artigo 11A e o artigo 19, parágrafo 1º, ambos da lei 11.445 de 2007. A medida provisória está eivada
de inconstitucionalidades, o que certamente ensejará uma grande quantidade de ações diretas de inconstitucionalidade, ADINs. E até que as ações possam surtir algum tipo de efeito, os estragos causados pela referida MP são irreversíveis. Não bastassem os erros formais, em seu fulcro, a MP 844 traz o que tem sido a marca de Temer, a entrega dos nossos bens mais preciosos às mãos de poucos em detrimento da maioria dos brasileiros. Na questão do saneamento, não será diferente. O texto escancara o favorecimento às privatizações da água, destruindo o princípio do subsídio cruzado, criando mecanismos favoráveis aos municípios que apresentarem maiores condições de lucro, deixando abandonados os municípios com menos atrativos financeiramente para as empresas privadas de saneamento, que são a imensa maioria no território nacional. Reconhecemos e apoiamos a importância da existência do Poder Legislativo, esfera que, diante do cenário preocupante que vive o país, ainda é a que congrega o espaço para debates e decisões democráticas. Contudo, também gostaríamos, em nome dos trabalhadores e trabalhadoras em saneamento do Estado do Rio Grande do Sul e das centenas de milhares de famílias brasileiras que serão afetadas negativamente pelas privatizações da água, que vossas senhorias intercedam junto aos nossos representantes no Congresso Nacional pela derrubada da medida provisória número 844, de 6 de junho de 2018. Água é um direito, água não é mercadoria. Arilson Vush, secretário-geral e de assuntos intersindicais da Sindiágua RS. Atas com entrada. Ata de número 19 da sessão plenária do dia 26 de 6 de 2018 e a ata de número 20 da sessão plenária do dia 3 de 7 de 2018. Estas atas baixam as comissões. Leitura das indicações. Indicação de número 279, de autoria do vereador Delmar Nunes, PDT. Que o Executivo Municipal, por intermédio da Secretaria competente, providencie o patrulhamento e a limpeza e desobstrução dos valos laterais na rua Leopoldo Betskoski, trecho que inicia na Avenida das Samambaias e vai até a Avenida Alto Alegre, bem no meio da quadra, no bairro Parque Eldorado. Exposição de motivos. É uma reivindicação dos moradores locais, pois a rua em questão se encontra em péssimo estado de conservação em determinados trechos. A vegetação tomou conta e os valos obstruídos resultam no acúmulo de água no meio da via, que com a passagem de veículos resulta em imensas poças de lama, o que impossibilita a passagem de pedestres. Vereador proponente Delmar Nunes, PDT. Indicação de número 280, de autoria do vereador Juliano Soares, PT. Indica ao Executivo Municipal, após tramitação regimental, que a Secretaria competente realize a recuperação asfáltica das ruas Nossa Senhora da Medianeira, no entorno do campo de futebol do Clube Medianeira, e nas ruas Acesso D e Acesso C. Exposição de motivos. A medida se faz necessária, tendo em vista que há muito tempo as referidas vias necessitam de reparos, pois a mesma encontra-se em péssimas condições de trafegabilidade. Os moradores há tempo vêm reivindicando seus direitos. De contribuintes, vereador proponente Juliano Soares, PT. Indicação de número 281, de autoria do vereador Juliano Soares, PT. Indica ao Executivo Municipal que seja substituída a rede de esgoto na rua Nossa Senhora da Medianeira, no entorno do campo de futebol do Clube Medianeira, e nas ruas Acesso D e Acesso C. Exposição de motivos. A presente indicação tem por finalidade melhorar a infraestrutura da rede cloacal e fluvial do referido endereço, melhorando assim a qualidade de vida dos moradores que sofrem com os bueiros entupidos, causando transtornos com as chuvas torrenciais e também com o escoamento de seus esgotos domésticos. Salientamos que a rede é muito antiga e muitos pontos afundou as calçadas. Vereador proponente Juliano Soares, PT. Indicação de número 282, de autoria do vereador Vidal Amaral, MDB. Vidal Amaral, vereador com assento nessa Casa Legislativa, indica o prefeito Hernani Gonçalves, auscultado em signo plenário, para que a secretaria competente providencie atendimento ao público ao meio-dia na sede do Conselho Tutelar. Exposição de motivos. Faço esse pedido devido à grande reivindicação da comunidade em meu gabinete, que procura atendimento no Conselho Tutelar ao meio-dia. Sou sabedor do grande e belo trabalho que os conselheiros fazem dia e noite, quando estão de plantão. A intenção é criar mais uma forma de acessibilidade da comunidade versus conselho. É dever desse vereador estender o olhar a todos os recantos do município, assim promove a imagem dessa casa.
Vereador proponente, Vidal Amaral, MDB. Indicação de número 283, de autoria do vereador Rogério Munhoz, PSB. Através da Secretaria de Obras e Viação, execute a troca da drenagem da Rua Sombrio, desde a Rua 8 de Junho até o final da Rua Cândido Rondon. Exposição de motivos. A presente indicação se faz necessária, pois, com o aterro colocado no campo de futebol do Atlético, a Rua 8 de Junho e seu entorno, assim como toda a Rua Sombrio, ficam inundados em dias de chuva, chegando a entrar água nas residências deste local, onde muitos moradores já perderam seus móveis e danificou-se bastante os imóveis do mesmo. Portanto, se faz necessária a correção desse problema urgente. Vereador proponente, Rogério Munhoz, PSB. Indicação de número 284, de autoria do vereador João Cardoso, PT. Vem através desse solicitar que seja realizado a manutenção da iluminação pública no assentamento Belo Monte. Exposição de motivos. Seja realizada, através da secretaria competente, a manutenção da iluminação pública no assentamento Belo Monte, pois quanto a esta, o assentamento encontra-se desassistido e o estado em que encontra a iluminação pública é precária. Dessa forma, pede-se manutenção para trazer maior segurança aos assentados, pois a falta de iluminação gera insegurança à noite. Vereador proponente João Cardoso, PT. Indicação de número 285, de autoria do vereador João Cardoso, PT. Vem através dessa solicitar que seja realizada, através da secretaria competente, a construção de meio-fio no acesso C, 106, bairro Chácara. Exposição de motivos. Seja realizada, através da secretaria competente, a construção de meio-fio no acesso C, bairro Chácara, pois a falta do mesmo faz com que não haja limitação da calçada, fazendo com que pessoas, ao estacionarem seus carros, não respeitem o limite da calçada. Vereador proponente João Cardoso, PT. Indicação de número 286, de autoria do vereador Fabiano Pires, MDB. Que o senhor prefeito municipal, através da secretaria competente, viabilize a regulamentação para tornar obrigatória a fixação de placas informativas em todas as obras públicas municipais, contendo no mínimo as seguintes informações: endereço completo da obra, data de início e término, nome da empresa executadora da obra, nome do engenheiro responsável, finalidade da obra, o valor da execução da obra, indicar, no caso de convênio, quem são os convenientes ou conveniados, endereço eletrônico apontando o local em que se encontram os dados e informações da licitação. Exposição de motivos. A presente indicação tem por finalidade dar maior conhecimento aos cidadãos referente aos gastos públicos em nosso município, garantindo assim maior eficácia aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, transparência e publicidade, assegurando a todos o acesso à informação de acordo com o artigo 37 da Constituição Federal. Vereador proponente Fabiano Pires, MDB. Indicação de número 287, de autoria do vereador Fabiano Pires, MDB. Que o senhor prefeito municipal, através da secretaria competente, viabilize em parceria com a Corsan a instalação de equipamentos eliminadores de ar nas tubulações do sistema de abastecimento de água em Eldorado do Sul. Exposição de motivos. A presente indicação tem por finalidade evitar prejuízo ao consumidor de água no município de Eldorado do Sul, que mesmo com as suas torneiras vazias, em face das constantes interrupções no abastecimento de água que nosso município infelizmente vem enfrentando, a existência de ar nas tubulações faz o ponteiro girar como se água fosse, gerando cobrança para o recurso não utilizado pelo consumidor. Observação. Sugerimos que a instalação dos eliminadores de ar seja realizada por bairro. Vereador proponente Fabiano Pires, MDB. Queremos dar as boas-vindas a toda a comunidade que se faz representar, Everaldo, Sabrina, também outra jovem que é do grupo dos ciclistas, né? Estou lembrado o nome certo aí, né? E também a imprensa, Jason, do Jornal Primeira Hora, alemão, aliás, Antônio Elias, do Jornal Expressão, funcionários da casa, aproveitando a oportunidade, parabenizar o alemão, que hoje está de aniversário, né? Antônio Elias. Né? Parabéns, muitos anos de vida. Projeto de resolução com entrada. Projeto de número 04, de autoria do vereador Fabiano Pires.
cria na Câmara Municipal de Eldorado do Sul a sessão plenária solene em homenagem ao Dia do Professor. Exposição de motivos. O Dia do Professor é comemorado no dia 15 de outubro, contudo são poucos aqueles que sabem como e quando surgiu no Brasil essa importante data que homenageia esses profissionais. Tal data é comemorada em homenagem ao primeiro Estatuto do Magistério, promulgado por Dom Pedro I em 15 de outubro de 1827, e justifica a importância da educação na definição da igualdade social, pois ela é uma ferramenta de conscientização e formação ao cidadão. Pelo decreto, todas as cidades, vilas e lugarejos deveriam ter suas escolas de primeiras letras. Esse decreto tratava da descentralização do ensino, do salário dos professores, das matérias básicas que todos os alunos deveriam aprender e até como os professores deveriam ser contratados. A ideia inovadora e revolucionária teria sido ótima caso tivesse sido cumprida. Foi somente em 1947, 120 anos após o referido decreto, que ocorreu a primeira comemoração de um dedicado ao professor. Começou em São Paulo, em uma pequena escola localizada na Rua Augusta, número 1520, onde existia o ginásio Caetano de Campos, conhecida como Caetani. O longo período letivo do segundo semestre ia de 1º de junho a 15 de dezembro, com apenas 10 dias de férias. Quatro professores tiveram a ideia de organizar um dia de parada para se evitar a estafa e também de congraçamento e análise de rumos para o restante do ano. O professor Salomão Becker sugeriu que o encontro acontecesse no dia 15 de outubro, data em que, em sua cidade natal, professores e alunos traziam doces de casa para uma pequena confraternização. Com os professores Alfredo Gomes, Antônio Pereira e Cláudio Busco, a ideia estava lançada para depois crescer e implantar-se por todo o Brasil. A celebração, que se mostrou um sucesso, espalhou-se pela cidade e pelo país nos anos seguintes, até ser oficializada nacionalmente como feriado escolar pelo decreto número 52.682, de 14 de outubro de 63. O decreto definia a essência e a razão do feriado para comemorar condignamente o Dia do Professor. Os estabelecimentos de ensino farão promover solenidades em que se enalteça a função do mestre na sociedade moderna, fazendo participar os alunos e as famílias. Parabenizamos esses abnegados profissionais que com competência e desprendimento ensinam e educam com paciência e a versatilidade de verdadeiros mestres. E é com o propósito impessoal de ensinar que revigoram nos alunos o desejo de descobrir e conhecer cada vez mais, que plantam a semente do saber, fazendo de suas mãos as mãos dos alunos, de seus olhos os olhos dos que os admiram, de seus conhecimentos o aprendizado de seus seguidores. Junto a vocês, os aprendizes caminham. A cada dúvida que eles confrontam, serão de suas essências que partirão quaisquer ações dos mesmos, que serão guiadas pela disciplina e rigor da ciência e pelas emoções das artes. Profissional de coragem e movido pelo amor à educação, o educador constrói o futuro de nosso país, pois o ser humano é o bem mais precioso e os professores trabalham na educação desse patrimônio. Entretanto, nem sempre é reconhecido devidamente pelos seus esforços. Por se tratar de um trabalho de essencial importância à comunidade, por participarem ativamente na formação de cidadãos de todas as idades, esses profissionais merecem ser valorizados e estimulados para que melhorem cada vez mais sua atuação. As milhares de tarefas para corrigir, as críticas, as noites mal dormidas, ser professor não é uma tarefa para qualquer um, sem considerar, claro, a responsabilidade que eles exercem na sociedade, principalmente porque, acima de tudo, ele é o responsável pelo futuro de centenas de crianças. O Brasil hoje tem cerca de 1,5 milhão de professores, de acordo com o Ministério da Educação. A função deles, conforme prega o Ministério, não é só transmitir conhecimentos, mas principalmente ensinar o aluno a estudar, fazê-lo valorizar o estudo e ajudá-lo a se desenvolver socialmente. Todos os professores tomam para si a missão de ensinar não só letras e números, mas ensinar paz, esperança, solidariedade e coragem. Com o passar do tempo, com a correria do dia a dia, nós nos deparamos com tantas oportunidades e ocasiões que deixam muitas vezes de evidenciar, valorizar ou comemorar datas e pessoas tão especiais que conviveram ou convivem conosco, transmitindo tão sublime cultura e conhecimento. Profissão exercida com tanto amor, mas marcada muitas das vezes pela falta de apoio. Condição de trabalho desfavoráveis, pouco recursos e geralmente mal remunerada, chegando a ser desvalorizada por cidadãos, classes e organizações de nossa sociedade. É extremamente importante evidenciar aqueles que nos ensinam, nos educam e sempre estarão em nosso meio, capacitando-nos, instruindo-nos com divina paciência e bondade no leal ofício de exercer essa profissão. Ensinar um dom divino é uma arte onde não se emprega somente a didática pedagógica, mas na busca da criatividade que às vezes vai além da própria capacidade, para cumprir o dever de educar para aqueles que buscam o saber, o conhecimento e o entendimento. Valorizar essa profissão não se restringe apenas a essa data,
mas em destacar a mesma todos os dias, pois são esses mestres que trarão aos nossos filhos o autoconhecimento para que um dia sejam alguém neste mundo. Ser mestre não é apenas lecionar, é ensinar, não é apenas transmitir conteúdos programáticos. Ser mestre é ser orientador e amigo, guia e companheiro. É caminhar com o aluno passo a passo, é transmitir a esse os segredos da caminhada. É levar. Ser mestre é ser exemplo, exemplo de dedicação, de doação, dignidade pessoal e, sobretudo, amor. Não poderíamos deixar de reverenciar esses importantes profissionais que dedicam seu trabalho na formação de indivíduos bem estruturados e capazes de compor uma coletividade saudável. Vereador proponente Fabiano Pires, MDB. Que ele é corrido, né? Aproveitamos também para informar que estamos já passando a nossa sessão ao vivo pelo Facebook. Dentro de alguns dias estará sendo feita transmissão também ao vivo pelo YouTube e pelo site da nossa Câmara. Então, agradecemos aqui ao Bruno, que é a empresa que está nos prestando o serviço, né? E será mais uma ferramenta de plena transparência dos atos do nosso Legislativo Municipal, onde a comunidade vai poder assistir às nossas sessões e ficará também armazenado para que assistam posteriormente todos os atos desta casa. Projeto de lei com entrada. Projeto de lei de número 30, de autoria do vereador Fabiano Pires, MDB. Dispõe sobre instituir a carteira de identificação do autista no município de Eldorado do Sul. Exposição de motivos. O presente projeto de lei, com base na Constituição Federal, Convenção Internacional das Pessoas com Deficiência e seu Protocolo Facultativo de Nova York e Estatuto da Pessoa com Deficiência, busca assegurar e promover em condições de igualdade material o exercício dos direitos e das liberdades fundamentais por pessoas diagnosticadas com transtorno de espectro autista, TEA, visando a sua inclusão social e cidadania. O principal escopo da carteira de identificação do autista é facilitar a identificação das pessoas autistas para que tenham assegurado seus direitos, inclusive o atendimento preferencial, haja vista que o autismo não é fácil ser identificado por quem não tem contato direto. O transtorno do espectro autista é uma condição geral de um grupo de desordens complexas no desenvolvimento do cérebro. Antes, durante ou logo após o nascimento, esses distúrbios se caracterizam pela dificuldade na comunicação social e comportamentos repetitivos. Embora todas as pessoas com transtorno do espectro autista partilhem essas dificuldades, o seu estado irá afetá-las com intensidade diferente. Assim, essas diferenças podem existir desde o nascimento e serem óbvias para todos, ou podem ser mais sutis e tornarem-se invisíveis ao longo do desenvolvimento. Nesses últimos casos, pode haver dificuldade na identificação do referido transtorno pelas pessoas que não têm o contato direto com aquela pessoa. O TEA pode ser associado com deficiência intelectual, dificuldade de coordenação motora e de atenção. E, às vezes, as pessoas com autismo têm problemas de saúde física, tais como sono e distúrbios gastrointestinais, e podem apresentar outras condições, como síndrome de déficit de atenção, hiperatividade, dislexia ou dispraxia. Na adolescência, podem desenvolver ansiedade e depressão. Nesse sentido, pela dificuldade de identificação em determinados casos, a carteira de identificação do autista vem facilitar que os direitos sejam assegurados. Vereador proponente Fabiano Pires, MDB. Projeto de lei do Executivo com entrada. Projeto de lei de número 110. Altera o artigo 2º da Lei Municipal 4.449, de 30 de março de 2017, da outras providências. Exposição de motivos. Ao vincular o adicional apenas a essa função, limita, por demais, a designação de profissionais para assumir essa coordenação, uma vez que há no quadro de servidores profissionais com o mesmo padrão de qualificação técnico ampliado a oferta de não qualificada para essa função. A diminuição do adicional é embasada na queda de repasses do Estado para o município, considerando inúmeros fatores que vão além da responsabilidade no município. Dessa forma, ao considerar que a diminuição do repasse impacta diretamente na arrecadação do município, propomos a redução do percentual no intuito de contingenciar essa despesa. Em 2016, a média arrecadação em repasse do Estado referente ao SUS era de R$ 40.344,66. Em 2017, a média de repasse diminuiu para R$ 18.336,26. Já em 2018, até o presente momento, essa média equivale a R$ 10.744.
Sendo assim, e contando com a costumeira prestação dos nobres edis, aguardamos manifestação dessa egrégia Câmara Legislativa com relação a esse projeto de lei, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Nani Gonçalves, Prefeito Municipal. Projeto de lei do Executivo de número 112. Extingue a Secretaria Especial de Governo, criada pela Lei 3.820, de 20 de fevereiro de 2013, revoga a letra D do inciso 3º do artigo 1º e exclui o artigo 9º, seus incisos e parágrafo único da Lei Municipal 3.008, de 3 de fevereiro de 2009, e da outras providências. Exposição de motivos. O projeto de lei levado à precessão dessa casa visa a extinção da Secretaria Especial de Governo, passando algumas competências ao gabinete do prefeito. Sendo assim, e contando com a costumeira prestação dos nobres edis, aguardamos manifestação dessa egrégia Câmara Legislativa com relação a esse projeto de lei, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Hernani Gonçalves, Prefeito Municipal. Projetos de leis para votação. Projeto de lei de número 98, de origem do Poder Executivo, tem parecer jurídico favorável e também de todas as comissões, está apto a ser votado. Está em discussão. Senhor presidente. Vereador Juliano. Acho que primeiramente, parabenizar o Executivo Municipal, né, para mandar um projeto desse importante para reequipar as nossas máquinas, né, da Secretaria de Obras, é um projeto importante, né. A gente sempre fala que o município por si só ele tem que se melhorar e também acabar com um pouco dessas terceirizações de serviços. Acho que isso é importante. Eu acho que a gente tem mais algumas patrolas ali, vai ajudar também a diminuir os serviços de rua, né? A gente tem bastante, nesse período, nós vereadores somos muito cobrados por melhorias de alguns acessos, né? Patrulhamento, nivelamento, entupimento de esgoto, né? E às vezes a gente não tem, o município não tem como comportar toda essa estrutura sozinho. Então, fico feliz que esse projeto tenha passado pela casa e sou favorável. Continua a discussão. Não tendo mais ninguém para discutir, colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores o projeto de número 98. Projeto de lei do Poder Executivo de número 101. Tem parecer favorável de todas as comissões e também o parecer jurídico desta casa favorável. Está apto a ser votado. Está em discussão. Presidente. Vereador Rogério Munhoz. Esse projeto 101, onde extingue o cargo de secretário especial de governo e cria dois cargos, um de CC3 e um de CC4, né? Não causa impacto, né, no gasto com o pessoal, mas eu havia até sugerido à vereadora Daiane, conversando informalmente aqui, né, que deveria ser extinta a Secretaria Especial de Governo. A administração não tem interesse em manter uma Secretaria Especial de Governo, não tinha por que só transformar o cargo em outros CCs e não extingui-la, né? Então, eu comentei com ela até, né, e hoje entrou na sessão a extinção, o projeto 112, onde está sendo extinto, então, a Secretaria Especial de Governo, né? Os cargos vão ser remanejados, a estrutura organizacional, né, o organograma da administração se torna outro, né? Justamente, né, tu organiza esse setor, né? Não tinha por que tu manter uma secretaria se não ter nem mais secretário, né? Enfim. Então, a gente é favorável, né? Porque eu acho que com isso não tinha por que manter uma secretaria se não tem nem cargos, né? Então, se extingue, né? Se extingue o cargo e se mantém... se extingue a secretaria e se mantém os cargos, né? Então, aí, com essa, somos favoráveis, senhor presidente. Continua a discussão. Não temos mais ninguém para discutir?
colocamos em votação o projeto de número 101. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Está em discussão o projeto de número 102, também do Executivo, tem parecer favorável de todas as comissões, e também jurídico desta casa. Está em discussão. Não tendo ninguém para discutir, nós colocamos em votação o projeto de número 102. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Projeto de número 107. Projeto de número 107 está em discussão. Tem parecer jurídico de todas as comissões e também do jurídico. Está em discussão. Projeto de número 107. Não, estou tranquilo. Não tendo ninguém para discutir, colocamos em votação. Os vereadores concordam e permanecem como estão. Aprovado por todos. Projeto de lei do Legislativo, de número 28. Está em discussão. Tem parecer das comissões e também o parecer jurídico favorável do vereador Fabiano Pires. Senhor presidente. Vereador Fabiano. Então, este projeto de lei de número 28, ele tem por finalidade tornar obrigatório a placa indicativa de peso máximo permitido em nossas pontes, em nossas estradas municipais. O município conta hoje com algumas pontes municipais e por onde transitam caminhões, máquinas, equipamentos, ônibus escolar e por aí vai. Então, por uma questão de segurança, é importante que as pessoas que utilizam as nossas pontes municipais tenham a real noção de quanto peso aquela ponte suporta, para evitar acidente e qualquer tipo de tragédia futura. Então, essa é a ideia. É ter uma ponte que tenha uma placa indicadora de peso máximo permitido nas nossas pontes municipais. Então, eu gostaria de pedir o apoio dos vereadores, tem parecer jurídico favorável, para que a gente implante aí essa sinalização de segurança em nossas pontes municipais. Presidente. Vereador Eugênio. Nas comissões eu havia questionado o parecer jurídico, né? Mas agora veio favorável, né? Porque nas comissões ele não tinha sido apresentado. Votei favorável nas comissões, porque é uma votação técnica, né? E eu acho que é importante nós colocarmos o peso máximo, principalmente nas pontes, né? Nós sabemos que no Parque Eldorado tem várias pontes de madeira, né? Que às vezes são perigosas, né? Enfim. Então, acho que isso que é importante, né? É uma segurança a mais que o motorista que utilizar aquela ponte possa ter. Me preocupa, vereador, já vou, né, lhe dizer aqui, quando o senhor diz que determina a obrigatoriedade, quando o senhor diz isso, se torna inconstitucional o seu projeto, porque isso está determinando uma função ao executivo e nós não podemos fazer isso, né? Só já li de antemão, né? Mas sou favorável ao projeto, com certeza, porque eu acho que é importante ter essas placas de sinalização, né? Isso é mais um dispositivo de segurança que a gente disponibiliza à comunidade que utiliza essas trajetórias, principalmente as pontes, né? Mas eu sou favorável, vereador, sou favorável ao seu projeto. Continua em discussão. Senhor presidente. Vereador Juliano. Votei favorável nas comissões. Sou favorável ao projeto, Fabiano. Acho que é importante, sim, termos mecanismos de segurança, né? As sinalizações são mecanismos de segurança para evitar que aconteça como outros municípios já aconteceram, né? Pontes cair, ruir. São pontes que muitas vezes são antigas, né? E, às vezes, as pessoas que estão trafegando nessas vias, elas não são da nossa cidade. Elas vêm com um peso muito além daquilo que suporta. E pode levar aí uma família a óbito ou causar outros acidentes por causa disso, entendeu? Então, sou favorável ao projeto. Eu também identifiquei isso no projeto como o Rogério falou, né? Que a obrigatoriedade pode criar um ato constitucional do Legislativo com o Executivo. Mas sigo te acompanhando e votos de sinceridade que seja aprovado. Obrigado. Continua a discussão.
Não tendo mais ninguém para discutir, colocamos em votação. Realmente um projeto de grande importância e relevância para a segurança de nossas vias, de nossos munícipes, porém, a essa questão. Mas faço uso das palavras do vereador Juliano. Peço votos que corra tudo bem e que nós tenhamos aprovado. Tenhamos sancionado pelo nosso executivo. Não tendo mais ninguém para discutir, coloco em votação, os vereadores concordam e permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Projeto... Senhor presidente, justificativa de voto. Vereador Fabiano. Eu gostaria de agradecer aos colegas por acompanharem nessa iniciativa. E às vezes, vereador Juliano, como muito bem colocado pelo senhor, às vezes vem um veículo, um caminhão, uma estrutura, e causa danos à estrutura da ponte. E aí o próximo que passa, às vezes, é que fica com a conta. E esse próximo pode ser um ônibus escolar. Então, toda a ação de prevenção, ela é muito mais oportuna e inteligente do que apagar um incêndio, né? Então, muito obrigado a todos aí pelo voto favorável. Projeto de lei de número 29, vereador Fabiano Pires, está em discussão. Tem parecer das comissões e também parecer jurídico favorável. Está em discussão. Senhor presidente, vereador Fabiano. Então o projeto de lei, ele cria, no âmbito do município de Eldorado do Sul, o Dia do Ciclista. E tem como data prevista o dia 4 de março, que é a data que tem a fundação em nosso município do grupo de ciclismo Eldorado Bike Club. O grupo que se faz aqui presente, eu agradeço a presença de vocês, conta hoje com 58 ciclistas ativos. Né? As atividades são realizadas regularmente nas terças-feiras, fora os eventos que acontecem em finais de semana, enfim. Há uma curiosidade que eu já compartilhei com os colegas logo mais cedo, que muitas pessoas participam do grupo ou por indicação médica ou buscando uma melhor qualidade de vida, e em alguns casos até usuários de droga que através do ciclismo deixaram a questão das drogas. Então é um trabalho muito bonito. Há integrantes no grupo que hoje estão disputando o Campeonato Gaúcho de Ciclismo aqui no município de Eldorado Sul, mais um motivo de orgulho aí. E no próximo dia 26 o grupo estará aí se revezando para participar de dois grandes momentos, que é um em Santa Cruz e outro na Barra do Ribeiro. Outra curiosidade do grupo é os seus integrantes, que a mais jovem hoje tem 8 anos e a mais experiente 72 anos. Então, o grupo tem uma série de iniciativas aí, projetos futuros, como o projeto Bike Anjo, que visa ensinar as pessoas a pedalar com mais segurança, né, e outras ações aí de conscientização. Já realizaram dois eventos aqui na nossa cidade, inclusive com a participação de pessoas de vários municípios, inclusive de outros estados, né? A participação no grupo de ciclismo é totalmente gratuita, né, e eles contam com alguns apoios aí de algumas empresas para a questão do uniforme. Então é um trabalho extremamente bonito, a ideia é criar o Dia do Ciclismo, e eu gostaria de acrescentar ao projeto de lei uma emenda supressiva referente ao artigo 3º, justamente para evitar que tenha qualquer tipo de vício de origem e na ocorrência de incidência de um veto aí, que é que, né, o Poder Executivo poderá promover. Então a gente retira o artigo 3º, mas que nada altera na essência da lei. Então esse é o projeto e eu gostaria de contar com o apoio dos colegas novamente. Presidente. Vereador Rogério. Vou começar pelo final. Eu entendo, vereador, que esse artigo 3º ele não está causando nenhum problema, porque ele poderá promover, né? Ele está dizendo que o Executivo poderá promover. Pode ou não, né? Então, assim, só já deixa autorizado ele fazer ou não, né? Não está atribuindo uma função a ele, né? Uma obrigação, né? Eu não acredito que possam vetar esse projeto por esse dispositivo aqui, né? Acredito eu que está bem montado, e até gostaria de parabenizá-lo por essa iniciativa. A gente vem acompanhando aí a equipe de ciclismo, né, no dia a dia, enfim, né, nas postagens, enfim, a gente acha é bacana, porque o esporte, aqui como outros esportes também, a gente sempre procura divulgar e valorizar a prática do esporte, né? Por vários motivos, né? Não precisamos nem citar quais, que todo mundo já sabe, né? É importantíssimo, né?
É, mas assim como tira muitas pessoas, vereador, de outro, de drogas, enfim, coisa, eu só tenho uma reclamação a fazer do ciclismo. Está tirando o pessoal do futebol. Aí eu tô, já estou contrariado. Brincadeira. Falei para eles aí, tem um colega nosso que joga futebol com nós, que tá, ele e a esposa participam daí. Uma importante contribuição aqui da nossa técnica do legislativo, do pastor Gelson e da Daiane, de, ao invés de retirar todo o artigo 3º, apenas o Poder Executivo. A palavra ali, o Poder Executivo, e o resto mantém. Isso. Aí evita a incidência de vício de origem. Então essa é a emenda que eu proponho. Apenas a retirada do termo Poder Executivo e o resto tudo se mantém. Sou favorável com a emenda, vereador. Senhor presidente. Opa. Primeiramente, sou favorável ao projeto de lei. Te parabenizo, Fabiano. Parabenizo o grupo de ciclistas de Eldorado, que são parceiros do Executivo Municipal também, sempre atuando em todas as... O cronograma, o calendário de eventos festivos do município, eles estão sempre presentes, a gente tem observado isso. Fica muito feliz também. O grupo tem aumentado ao longo dos anos. Já fizemos também, enquanto o nosso mandato legislativo, indicações para que seja feito... um aumento expressivo de áreas para ciclismo dentro, são ciclovias, né? Já fizemos duas e acabamos fazendo duas indicações, tanto ali para o Parque das Indústrias, que é importante para os moradores de Eldorado poder utilizar as bicicletas para ir trabalhar, e também para diminuir o tráfego na cidade, que também tem aumentado ao longo do tempo, né? São muitos veículos dentro das vias do município, a gente precisava daqui a pouco fazer, no plano de mobilidade urbana, uma discussão mais ampla sobre isso, aumentar as ciclovias dentro do município, prever em alguns pontos que vão ter vielas muito grandes de fluxo. Por exemplo, no Centro Novo tem um fluxo muito grande de veículos no início da manhã, no final da tarde. Então, fico feliz que a gente reconheça essa atividade dentro do nosso calendário municipal. Sou parceiro, não identifiquei que talvez seja tenha uma origem de vistas no projeto. Acho que não precisava suprimir nada, porque poderá. Daqui a pouco, a própria entidade pode buscar, junto ao executivo, parcerias para fazer atividades no município, como já vem participando, né, sem cobrar nada, muitas vezes com parceria das empresas do município que ajudam elas. Né. Então, parabenizo ao vereador, sou favorável ao projeto e fico muito feliz com a entidade. Obrigado. Presidente. Vereadora Daiane. Eu também parabenizo o vereador Fabiano pela iniciativa do projeto e ao grupo que tem sido realmente muito atuante, foi parceiro do Executivo na Rústica, né, tem participado de diversos eventos, contribuindo com os demais eventos de outras modalidades, inclusive, né, junto ao Executivo pela nossa cidade. E também já pude ser parceira com eles ali, solicitando o rebaixamento de calçada, né, para que eles pudessem passar com as bicicletas. Então, acho que é só somar, é agregar agora, para que mais e mais pessoas venham a participar dessa prática, que é uma prática muito saudável. E com relação ao projeto do vereador, é importante manter assim um artigo 3º, porque ele fala das ações de divulgação do dia municipal, e o 2º fala dos objetivos. Então, essas ações podem ser promovidas pelo próprio grupo, ou com parceria com o executivo ou com empresas, né? E aí, só retirando o termo poder executivo, já evita que venha o veto lá da Procuradoria Jurídica. Então, fica essa sugestão. E eu sou favorável ao projeto. Não tendo mais ninguém para discutir, também parabenizo a iniciativa do vereador Fabiano, de grande importância. O Everaldo, que é pioneiro aí, fundador do grupo, né? Parabéns, são méritos dos senhores. E então colocamos em votação o projeto com a emenda, apenas retirando a palavra o Poder Executivo. Está em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Senhor presidente, justificativa de voto. Então, eu gostaria de agradecer a todos os colegas, mais uma vez, por acompanhar aí essa importante iniciativa. Parabenizar o grupo de ciclismo de Eldorado do Sul, né, incentivá-los aí a permanecer nesta caminhada, né, do ciclismo e agregando cada vez mais pessoas, né, para que possam praticar aí o ciclismo e com isso melhorar sua qualidade de vida aí. Muito obrigado a todos. Vereador Juliano. Justificativa de voto. Eu acho que mais uma atividade, né, para os nossos jovens fazer dentro da nossa cidade. Hoje nós estamos alcançando aí 8 ou 9 atividades que o executivo e o legislativo têm interferência direta nossa. Então,
tanto balé, ginástica, karatê, futebol. Então, fico feliz aí que essa casa tenha olhado situações que podem dar uma alternativa para os nossos jovens, que podem abrir um novo caminho para que eles não caiam no caminho da droga. Então, sou favorável mais uma vez ao projeto. Obrigado. Muito bem. Peço à secretária que proceda a chamada para as explicações pessoais. Explicações pessoais, sessão do dia 14 de agosto de 2018. Rogério Guedes Munhoz. Obrigado. Jorge Vidal Amaral. Obrigado. Fabiano Pires. Obrigado. Daiane Gonçalves, obrigada. Francisco Alexandre Morfã. Obrigado. João Francisco Moraes Cardoso. Obrigado. Juliano Soares. Obrigado. Delmar Nunes. Obrigado. São 11 horas e 52 minutos. Dou por encerrada a sessão ordinária do dia 14 de agosto de 2018. Tenham todos uma boa tarde.